Então, gente, como vocês viram aí no título, hoje eu vou gravar minha rotina da manhã muito real, porque eu literalmente acabei de levantar da cama e por isso que eu tô assim meio lerda ainda. É claro! Gente, eu demoro muito pra levantar, não levanto assim rápido. O despertador toca mil vezes, mas com o meu despertador, que é o celular, tá gravando vídeo, não deu pra eu demonstrar eu acordando com o despertador. Mas é isso, gente. Espero muito que vocês gostem. Deixem muito like aí no vídeo. Se inscreve no canal se você for novo. E vamos lá pro vídeo. Gente, vou comer agora. Esse biscoito aqui é a minha salvação de todas as manhãs. Quando não tem nada de bom, tem ele. Tá pelo soró? Aham. Porque eu sou youtuber e youtubers falam sozinho. A gente não tem lá. Gente, eu subi aqui pra arrumar minha mochila da escola e vocês falaram muito se eu ia com a verde ou com a roxa e eu decidi que eu vou com a verde mesmo porque eu gostei mais. E aí eu vou colocar os materiais dentro da mochila. Eu vou colocar tudo assim mesmo porque eu tô atrasada e não vai dar tempo de ficar arrumando bonitinho, não. Gente, sério, vocês ficam procurando par de meia porque eu não fico. Eu não perco tempo arrumando a meia, uma meia igual a outra, porque senão eu me atraso. Eu vou com um pé de um, pé de outro. E tá ótimo. Gente, deixa eu explicar pra vocês. Quando eu fui ligar o chuveiro,
não tava saindo água de jeito nenhum. Aí eu tomei banho lá embaixo. E não mostrei, porque eu queria gravar aqui em cima, mais pro vídeo ficar bem blogueira, mas não ficou nada blogueira, não sou blogueira. Missão de blogueira falhou. É isso, gente.